batata. Ótimos preços, ótima seleção. Gostaria de ver alguma coisa especial? É difícil demais encontrar boas peças de blaster por aqui. Se está procurando por peças de blaster, Laline pode arranjar algumas por baixo dos panos. Ele costuma ficar no beco de trás, perto do mercado. Diga que você é amiga do Arlo. Mas não conheço o Arlo. Não, não. Essa é a senha. Então quem é Arlo? Ninguém. Ah, esquece isso. Tenho muito pra vender. Oi, eu tô procurando Laline. Eu te conheço. Eu sou amiga do Arlo. Arlo tem feito muitos amigos ultimamente. Vem comigo. O que você tá buscando? Você não comprou isso aqui. Já voltou? Sempre bom negociar com uma profissional. Vem, vamos fazer negócio.